Uma operação da DIZ de Ribeirão Preto resultou na apreensão de drogas, também na prisão de um homem que estava foragido. O Elton Garcia está ao vivo na sede da delegacia e traz as informações para a gente. Olá, Elton. Olá, André. Esse homem saiu naquela famosa saidinha, não retornou e estava de novo, né, no crime. Com ele, a polícia encontrou uma grande quantidade de drogas, também mais de 18 mil reais em dinheiro. Operação feita hoje pela DIZ. Doutor Diógenes, nesse momento com a gente. Boa tarde, doutor. Grande quantidade de drogas e também dinheiro encontrado no bairro Macaúba, em Ribeirão Preto, né, doutor? Exatamente, boa tarde, a DIZ de Ribeirão Preto. Já vim investigando esse indivíduo há alguns dias, tendo em vista que sabíamos da condição dele de evadido, ou seja, no ano de 2023 ele saiu de saidinha do sistema prisional, onde cumpria pena por tráfico de drogas, já tem 3 antecedentes criminais por tráfico de drogas, saiu de saidinha no ano de 2023 e não retornou. E voltou aí a traficar, estaria gerenciando um ponto de drogas na cidade de Ribeirão Preto, um ponto bastante movimentado, e as investigações revelaram seu possível local onde ele estaria aí armazenando, fracionando e embalando uma grande quantidade de drogas. Então hoje os policiais da DIZ estiveram no local, uma casa desabitada no bairro Macaúba, local onde ele foi surpreendido no exato momento que estava ali em posse a grande quantidade de drogas, mais de 7 quilos de maconha. Maconha essa que uma parte já tínhamos aí, já estava fracionada, 1.300 pequenas porções já embaladas, fracionadas, prontas para serem vendidas em pontos de tráfico de drogas, bem como aí a presença de 6 tijolos de maconha. Também apreendemos aí uma quantidade de cocaína, cocaína essa que estava num estado de pureza maior, acreditamos que era já a droga que ele estaria soltaria para o ponto de tráfico, ou seja, uma droga que ele ainda iria passar por um processo de refinamento e, posteriormente, a droga seria vendida em ponto de tráfico. Chama atenção também que foi encontrado a contabilidade do que seria o tráfico, né, doutor? Várias folhas com anotações. Exatamente. Um farto material referente ao fluxo financeiro desse ponto de tráfico de drogas, né, indicando um grande giro de quantidade de drogas, uma grande passagem de dinheiros, né, ou seja, um grande movimento de venda de maconha, cocaína. Ou seja, a contabilidade demonstra a apreensão de dinheiro realizada no local, que talvez seja um movimento de um dia, acreditamos, ou seja, cerca de 18 mil reais, uma grande quantidade de dinheiro já fracionados, ou seja, dinheiro em pequenas porções, pequenas, né? Ou seja, indicando que o local era também utilizado para essa contabilidade, fazer esse fechamento financeiro, além de ser utilizado aí para o fracionamento de drogas. Esse caso desse homem é a confirmação também que muitos criminosos que não voltam, né, para o presídio após a saidinha continuam atuando firmemente no crime. Exatamente. Alguns dos indivíduos que saem, ganham o benefício da saidinha e não retornam, isso é porque muitas vezes estão prestes aí a ter uma outra condenação, que é o caso dele, e voltam aí a delinquir. Muitos deles ainda estão em situações de dívida com o crime, ou seja, eles voltam a delinquir para poder saldar essas dívidas, continuam aí no mundo do crime. Obrigado ao doutor Diógenes pela entrevista. O homem segue aqui na Central de Polícia Judiciária, continua dando depoimento e vai ficar à disposição da Justiça. André Costa. Obrigado, Elton, pelas suas informações direto aí da DIZ de Ribeirão Preto.